agora vamos às últimas notícias de São Paulo. A onda de sequestro de caminhões-pipa forçou o governo federal a enviar o exército para fazer escolta e garantir o abastecimento para toda a cidade. A água roubada estava sendo vendida a preços abusivos aos mais abastados. Com essa medida, acredita-se que agora os caminhões conseguirão chegar aos seus destinos. Deixa eu te ajudar. Eu fiquei sabendo que vou mandar o exército pra cá. As coisas vão melhorar agora. Eles não estão aqui agora pra ajudar. Querem fechar o estado todo. Na verdade, eles já fecharam. Isso é impossível, Edgar. Só pode estar delirando. Não estou delirando. Querem evitar que isso se espalhe pelo país. Se todo mundo sair, vai acabar a água dos outros estados também. Mas ninguém pode fazer isso. Ninguém pode fechar um estado. Nem o exército pode fazer isso. Se é algum boato que você ouviu na faculdade, você não é boato. Também. Eu não falaria uma coisa dessas se eu não tivesse absoluta certeza. Diga, eles não podem abandonar a gente aqui. Eles não podem deixar a gente assim. Eles têm que resolver esse problema. Edgar, a gente vai embora daqui. A gente vai embora daqui agora. A gente vai fazer nossas malas. A gente vai embora daqui. Eu não fico aqui mais nem um minuto. A gente tá ficando enjaulado. Não é nós, me ouve, Beatriz, calma. Eu sei de um jeito pra tirar a gente daqui. Mas a gente vai ter que esperar um pouco. Não, não. A gente pode ir embora. Calma, daqui. A gente pode daqui. Beatriz, me ouve. Calma. Eu já disse, eu sei de um jeito pra tirar a gente daqui. Só que a gente vai ter que esperar um pouco, sair, comprar mais mantimento e esperar aqui. Ela não pode nascer aqui. A gente não tem água, não tem comida. A gente não sabe o que vai acontecer amanhã, Edgar. Eu vou tirar vocês daqui. Eu prometo. Os 50 mil reais que a gente tinha combinado pra você tirar eu e minha esposa daqui. Tá tudo certo pra amanhã então, né? Com esse valor aqui eu só consigo levar uma das pessoas, as duas não dá mais. Não, como assim? Não, você tinha combinado 50 mil reais pra levar os dois. Amigo, o problema é seu. É pegar ou largar. Gente com grana pra tirar daqui é o que não falta. Você não tá entendendo, a minha esposa tá grávida. Ela não pode ir sozinha, ela precisa de mim, você não tá entendendo. Amigo, eu não tô aqui pra fazer caridade. Se quiser cruzar sozinho e tentar a sorte, o problema é teu. Tá bom, tudo certo. Eu levo ela então amanhã. Vamos embora. Vem, amor.
Eu não. Como? Todo o dinheiro que a gente tinha não deu pra pagar pra nós. Não, tá, como tá assim? Bom, tá, você bom. Tá louco? Vambora, vambora, porra. Não, vaza daqui, pelo amor de Deus, eu não posso pensar aqui sozinha, Edgar. Vai. Edgar, para! Eu vou encontrar com vocês. Eu prometo que eu vou encontrar vocês. Pelo amor de Deus, eu não posso fazer isso comigo! Vou ver se tem alguma coisa pra gente comer lá. Guarda isso aí, cara. A gente tem muito dia pela frente ainda. Ó, deixa a comida aí. Na verdade, quase um banquete. Por que você tá com essa faca? Por que eu tô com essa faca? Diga, sabe o que aconteceu hoje? A gente tem que estar preparado, a gente tem que ficar protegido. Eu não vou fazer isso de novo. Cara, talvez isso não seja uma escolha, não. Você não sabe como é. Eu sei que não foi fácil pra você, cara. Mas as coisas do jeito que estão... Você não sabe! Você não sabe de nada! Talvez ele fosse só mais alguém querendo sair daqui, querendo sair desse inferno. Que um gole d'água e agora eu tô com a mão suja de sangue. Um sangue que eu não consigo tirar da minha cabeça. Você não precisava ter matado ele. Porra, cara. Por que você matou ele? Eu preciso sair daqui. Eu preciso saber se a minha família tá bem, se elas conseguiram sair daqui. É pra isso. É pra isso. A gente tem que tá preparado. Se proteger. Eu vou ver se vou encontrar alguma coisa de útil pra gente aqui. Engraçado. Eu que vendi imóvel para os outros, agora tô aqui saqueando e roubando imóvel alheio.
Mas não importa mais. Isso aqui já virou terra de ninguém. De gente de muito bom gosto. Por quê? Por isso. E o filho da mãe sabia escolher. Agora ela querer me matar. Ah, matar. Isso nunca te impediu de sair com a gente pra fumar um bom cubano, vai. Mas ela sempre percebia. Não importa quantas pastilhas eu mastigasse ou se eu trocasse de roupa, ela sempre percebia. Às vezes fingia que não, sabe, só. Mas eu olhava pra cara dela e sabia que ela tinha percebido. Ei. Relaxa, cara. Ela tá bem. Elas estão bem. Você conseguiu tirar elas desse inferno daqui. Elas podem não ter conseguido. Eu só vou parar quando encontrar com elas de novo. Mas e você? Por que que você não saiu a tempo? Cara, tudo que eu tenho tá aqui. Eu não quis acreditar nos boatos quando começaram, sabe? Mas aí, um inquilino começou a atrasar aluguel, aí outro. Ninguém mais procurava imóvel. Não conseguia vender nenhuma casa. Quando eu percebi, já era tarde. Faltava água cada vez mais durante a semana. Todo mundo começou a saquear tudo. E aquele caos que você conhece aconteceu. Tu ainda se lembra de como é ter uma vida normal? Nem faz tanto tempo, né? Mas ó, parece outra vida. Minha filha vai crescer com uma outra ideia do que é ter uma vida normal. Ela vai nascer no meio desse caos, tu. Você viu isso? Isso o quê? Isso! Tem alguém aí? Tem alguém aí? Deixa eu entrar! Não, vai embora, cara! Por favor, deixa eu entrar, você come faz dias! Não, velho, aqui você não entra, vai embora! Deixa eu passar a noite, pelo menos! Velho, vaza! Aqui você não vai entrar, não! Eu juro, se você entrar aqui, eu te mato, seu filho da puta. Vai embora.
ligado que a gente não podia fazer nada por ele, né? O que a gente tem aqui mal dá pra nós, velho. Eu sei. A gente tem pouca água já, né? Eu sei. Agora acho que a gente precisa descansar, cara. Amanhã vai ser foda. Não, você tem razão, mas alguém tem que ficar de olho na porta. A gente pode revezar. Você vai dormir agora e depois a gente troca. Você aguenta mesmo? Aguento. Tá com coisa mexendo. Sou